Ei, quer chegar ao tão sonhado diamante? É muito fácil. Compre agora o guia Seja Diamante na Season 9 e garanta já o seu sucesso no League of Legends. Lá, você terá dicas de quem realmente tem do jogo, de como melhorar e chegar no seu elo desejado. O link está no primeiro comentário. Eu trago a morte. Salve, salve, rapaziada. Tudo bem com vocês, mano? Rapaziada, eu sou o Conrado Mito e hoje eu tô trazendo pra vocês o famoso Nasus Jungle, mano. Rapaziada, o Nasus Jungle tá muito roubado porque ele consegue 12 stacks do Sifão por monstro grande. Ou seja, toda vez que eu matar um monstro grande, eu vou conseguir 12 stacks do Sifão. O Sifão, pra quem não sabe, mano, é a arma do Nasus, rapaziada. E quando a gente dá um Q, mata um monstro usando o Sifão, a gente ganha stacks, mano. E esses stacks são convertidos em dano, certo? Então bora que bora, mano. Não esqueça, rapaziada, se você gosta do canal, quer fortalecer, deixa o seu like no começo do vídeo, mano. Os últimos vídeos estão pegando pouquíssimos likes, mano. Isso prejudica demais, família. Então não custa nada dar o seu likezão pra fortalecer, beleza? Vamos lá, mano. Beleza, pegamos o primeiro stack. Vamos sem bobear, pegar o sapo rapidinho, velho. Por quê, mano? Reparem, 12 stacks já, rapaziada. Porque a gente quer pegar o aranguejo, cara. Só que o problema é que o jungle inimigo é um Wyvern, mano. E ele já pode ter colocado a magia dele no aranguejo lá. E não vai dar pra gente pegar, mano. A gente tá com o Down Reduction um pouco baixo no começo. E aí demora pra pegar os stacks, tá ligado? Mas a gente vai pegando aos poucos, beleza? 24 stacks já. Já é bastante, mano. Muitos stacks. Tamo contra um Wyvern, é complicado jogar contra a Wyvern. Não pode bobear, mano. Rapaziada, não esqueça também, mano. Se você quiser participar dos vídeos, participar das gravações, ou até, sei lá, só jogar uma partida comigo, mano, é muito fácil. Me siga no Instagram, porque quando eu jogo de madrugada, mano, ranqueado, ou então normal game, pra mim testar algum campeão, antes do vídeo, eu chamo os inscritos pra jogar, rapaziada. Mas eu chamo pelo Instagram, mano. Então se você quer ser chamado, quer participar dos vídeos, é só me seguir no Instagram, tá? Vou estar colocando aí no primeiro comentário. E é só me seguir lá, que eu vou chamar vocês pra jogar, beleza? Vamos que vamos, mano. Estamos com 38 stacks já, já é bastante. Vai batendo no minion grande agora, pra gente dar tempo de matar o pequeno, mano. Repare com o blue, nosso cooldown reduction diminui, né, velho? Então isso é bom, velho. Maximiza o Q, já nem maximiza o W ainda, porque a gente não vai usar o W ainda, mano. Beleza, estacamos. O mais difícil de destacar é as galinhas, rapaziada. Porque são muitas galinhas, mano. Então demora bastante. Mas tá tranquilo. A gente vai aos pouquinhos destacando um por um, velho. Beleza, mano. Bate no minion grande sempre. Até o cooldown do Q voltar. Beleza, mano. Destacamos o grande, tranquilo. Como que morre pra Wyvern? Beleza, mano. Eu não quero perder esse stack pequeno, então não vai deixar ele aqui até o nosso Q voltar, velho. Nossa, foi pior, hein, mano. Foi pior, velho. Porque demorou pra resetar as galinhas, mas tá tranquilo. Destacamos o grande. Agora vamos pegar esse stack pequeno aqui que sobreviveu, né, mano. Repara que a gente tá tentando estacar todos, mano. Temos 100 de stacks. Mano, 100 stacks em 4 minutos, cara. 100 de stacks praticamente em 4 minutos de jogo só, mano. Isso é muito roubado, rapaziada. Tem essas pedrinhas. Literalmente, 108 stacks, mano. Vamos ver quantos ainda consegue em 5 minutos, cara. É muita coisa, mano. Beleza. Agora tem 4 pequenos stacks e a gente vai esperar pra pegar, velho. A gente vai pegar um por um, mano. Pegar todos os stackzinhos pequenos, velho. Fala, Conrado, mas isso aí não vale a pena. Vale, mano. Vale a pena porque cada stack é dano, mano. São 117 stacks em apenas 5 minutos, mano. É muita coisa, mano. Vamos segurando aqui os minionzinhos. Pegar todos os stacks, mano, possíveis, velho. E agora segura e pega o último, mano. Aí vai base e vai comprar o primeiro item. Que é o smite de gelo, tá?
Beleza. Tá gravando sim, tá tranquilo. Espero que esteja bom. Galera, se você tá gostando da gameplay, se você tá conseguindo entender alguma coisa, mano, conseguir melhorar em qualquer coisa, galera, deixa os likes, porque é muito importante o like de vocês, tá, mano? Rapaziada, por que eu não fiz o smite já de primeiro item, mano? Por quê? Porque eu quero cooldown reduction, cara, e esse bagulho me dá 10 de cooldown reduction. Então é bom que a gente não fica perdendo todo aquele tempo na hora de matar os minions e pegar os stacks, beleza? O próximo item é o smite azul. Então vamos lá, mano. Não esqueça, mano. Deixa seu like, se inscreva no canal que tem vídeo todo dia, mano. É muito importante, tá? Vamos lá. Tranquilão. Pegou já o stack do pequeno. Bate no grande. Por que a gente pode usar isso aqui? Por quê, mano? Porque nós já tá com o down reduction bem baixo, velho. Repara que nós não perde vida na jungle, mano. Nós faz jungle tranquilo, sem medo de perder vida, mano. Isso é uma das melhores coisas que tem. Vamos solar o dragão já já pra gente ter mana infinita, tá? 144 stacks a gente já tem, é bastante. A gente nem sente falta do smite, não maximiza o W ainda. O W, nós só vai maximizar o W no level 7. Vamos smitar pra gente ganhar tempo, velho. Não vou W não, cara. Sinto muito. Próximo eu dou. Beleza. Bastante stack, 168. Se tiver um gauge é perfeito. Acho que não tem. Estacamos a laranjinha ali. E agora level 5 a gente sola o dragão, tá, mano? Fala, Conrado, por que que vai solar o dragão, cara? Às vezes não vale a pena, porque é pouco stack. Mas é importante o dragão. Porque dá objetivo, cara. Dá objetivo, faz a gente ter mana infinita e vida infinita, velho. Isso é importante. Sustaina, na verdade. Tomara que não consiga fazer, mano. Boa. Estacamos o dragão, beleza. Dragão estacado. Estamos praticamente level 6, tá? Então já garantimos nosso level 6 tranquilo. Quando eu falei, tomara que a gente consiga fazer, não é que eu achei que a gente não ia conseguir fazer sozinho, tá? É com medo de alguém vir e matar a gente, tá? E agora vai continuar, vai fazer aquela baguncinha lá, mano. Matando aquela galinha, né, velho? Bot lane sempre jogando do jeito bom, do jeito que a gente gosta. Tomara que o jogo dure bastante pra gente carregar, mano. Tamo level 6, beleza. Perdemos um stack, isso me deixa muito triste, cara. Beleza, tacamos. O red vai nascer em 12 segundos, então nós vamos fazer esse... Fazer o red não, vamos fazer o red depois das pedras. Por quê? Porque senão o red tica nas pedras e fica ruim pra gente fazer os stack, vai pegar os stack. Beleza. Bate sempre na grande. Reparem, rapaziada, isso aqui é muito bom, mano. Se quiser usar na sua ranqueada, pode usar, que vale a pena, galera. É muito roubado, tá, mano? Garanto que você vai ter muitas vitórias, mano. Se fizer certo, obviamente. Esse aqui dá pra gente bater antes de destacar. Então vamos lá, mano. Coloca nos comentários também, galera, a opinião de vocês. Se vocês acham que essa estratégia é boa, se ela é ruim, se o Nas Jungle vale a pena fazer ou não. Coloca nos comentários, que é importante, tá, galera? A opinião de vocês. Eu leio todos os comentários. Não consigo responder todos, mas eu leio todos, mano. Se você quiser conversar comigo, é só me seguir no Insta, mano, que vai estar aparecendo aí em cima, beleza? Beleza. Pegar só o último stack e depois vamos pegar o red. O Ivern tá level 6. Mas ele tá bem fracão. Beleza, matamos level 7. A Irelia tá 7 também. Olha o Ivern aqui, ó.
Beleza, eu não consegui me estacar ele, mas pegamos a kill, isso é bom. Isso é muito bom, na verdade. Eu não consegui estacar porque eu gastei o Q pra nerfar a vida dele, mano. Mas tá ótimo, matamos o Ornn. No Ornn, não, Ivern. Tamo de head também, isso é ótimo pra gente. Boa, Annie. Boa, Annie. Beleza. Vamos tentar pegar todos os tags. A gente já tá com quantos? 270. Oh, meu Deus, tem um barulho aqui no meu quarto. Calma aí, rapaziada. Só tirar um rádio aqui. Beleza. Resolvi, galera. Desculpa aí, tá, mano? Coloca aí nos comentários, mano. A hora do bug aqui do rádio, mano. Beleza. Fala pro Galito, a bot, a gente tomar cuidado por causa da Riven, que vai no bot. Riven não, Irelia, perdão. Tranquilo, mano. Beleza, mano. Dragão vai nascer em um minuto. A gente nem vai base ainda. Repara, galera, que a gente não sente nenhuma falta de base, mano. Temos 3 mil de ouro e não sentimos zero falta de ir na base, mano. O sustain do Nasus Jungle é muito forte também. Isso é importante, esse sustain, cara, pra um jungler. Porque a gente consegue ficar na jungle sem ficar exposto à morte, mano. Não vale muito a pena fazer agora, porque fazer... Não valeria muito a pena fazer agora, porque, mano, a gente tem head. O head fica ticando nas galinhas e pode acabar matando elas, velho. Bate no grande agora. Agora é pegar um por um, velho. Pega o grande. Maximiza o Q. Pega um pequeno, depois pega o outro pequeno. Tem bastante stack pra gente no mid, então a gente vai pegar. É, faltou cooldown. Beleza, mano. Tadinho, o Echo morreu. O Echo não, o time morreu. Vamos pegar o Blue agora. E vamos continuar estacando, cara. Nosso jogo é late game, rapaziada. Quantos stacks? 318, é bastante stack já. 300 stacks em apenas 3 minutos. É muito stack, hein, mano. Se não é pegar o dragão, é melhor ainda. O problema é que a gente já tem muito ouro. E esse ouro pode fazer falta na hora de uma luta. Então vamos base, mano. A gente mata, hein. Tá bom. Morremos uma vez, mas conseguimos matar o cara. Pegamos um stack de 13, mano. A gente ia ter que ir base mesmo, então não vai influenciar nada. Seguinte. Eu não sei o que eu faço, cara. Não sei se eu faço cooldown reduction. Vamos trazer uma manopla. Não tem muito dano físico lá. Mágico, mágico e mágico. Mas isso aqui vai me ajudar por causa do dano base, né, velho? Não. Cara, não sei, eu tô em dúvida, rapaziada, sinceramente. O inimigo foi eliminado. Cara, eu vou fazer esse item aqui, apesar de ele me atrapalhar um pouco nos stacks, mano. Vou fazer a manopla e vamos fazer a bota de armadura, mano. Não, a bota de resistência mágica, perfeito, mano. Por quê? A gente vai ter bastante cooldown reduction, vai ter vida... E vai ter armadura, mano. É tudo que a gente precisa. Daqui a pouco a gente faz o item da jungle, tá? O dragão já nasceu. A gente quer pegar esse dragão. A gente tá bem forte, mano. Tamo com 70 de farm. Tamo com quantos stacks? 340, mano. É o que a gente precisa de stacks. Morreu, coitado. A gente quer stacks, mano. Não quer nada além de stacks, cara. E cooldown, né, velho? Será que eles estão fazendo dragão? Atacamos. Vamos tentar solar o dragão agora, rapidinho, velho. Sem perder tempo, mano. Vamos lutar pra ter velocidade de ataque, velho. Repara no dano dos meus stacks, rapaziada.
Vocês repararam como esse dragão morreu? Esse dragão sumiu, cara. Derretido o dragão. Acho que foi um dos dragões mais rápidos que eu já fiz, mano. Os campeões que fazem dragão mais rápido é o Nasus, lutado, velho. É muito rápido, cara. Sinceramente, cara, aquilo ali... Porra, eu acho que chega até a ser mais rápido que o Mastery, hein, mano. A velocidade que eu fiz aquele dragão, hein, mano. É que não é um dragão muito poderoso, mas mesmo assim, mano. A velocidade que nós fez foi muito rápida, velho. Beleza, estacado. 380 stacks. Muito forte. 2/1. Isso porque eu me matei aquela hora. Eu quis me matar. Aqui é 1/1. É um stack em cada. Um auto-ataque e um Q. Tranquilo. Não temos ult, cara. Morremos porque não tinha ult, velho. Nossa, isso foi muito triste. Faltou a nossa ult que a gente usou no dragão. Mas tá de boa, rapaziada. Tá de boa, mano. A Irelia tá forte, então a gente vai fazer armadura, tá? Ou será que a gente traz uma... Não sei, galera. Não sei mesmo. A gente já tem manopla. Acho que eu vou fazer um item de... Não, vamos fazer mais vida. Porque a gente já tem dano, velho. A gente já vai ter bastante dano já. A Irelia matou a gente porque a gente não tinha ult. A gente matava os dois, mano. Tá tranquilo. A gente tem bastante stacks, cara. 411 stacks. Será que não consegue chegar a 1000? Tem que continuar estacando pra chegar, mano. Boa, Galho jogou bem. Vamos fazer arauto agora. Repara, galera, que a gente tem todos os objetivos do jogo, tá, mano? Se a gente tivesse ult, acho que me matava, hein, mano? Nice, o Galho ficou forte, mano. 500 de dano no monstro, hein, velho? É muito dano. Nossa, quase que eu faço caquinha, mano. Beleza. Nossa, olha o dano que eu dou no mob, velho. Sem contar o slow, né, rapaziada. É um Qzinho em cada bicho. Beleza. Agora vamos pegar o arauto, que tá fácil, velho. Tamo muito forte, sem de farm. Tamo muito melhor que o Ornn. Pegamos todos os dragões. Se a Irelia vir, a gente sola ela muito fácil. Daqui a pouco a gente vai pra uma, encarar uma luta, rapaziada. Mas não é o momento ainda, tá? Deixa alguém vir pra cima, eles vão ver. Eles acham que eu tô fraco porque eu morri pra Irelia e pro Ornn. Mas porque eles me pegaram sem ult, sem nada, velho. Nossa, isso é foda, velho. Toda hora isso acontece, mano. Drag nosso. Ah, você tá morto, meu filho. Nossa! Que isso, cara? Esse dano foi meu? Esse dano foi do meu sifão? Cara, é insano se foi do meu sifão, hein? Ah, se foi do meu quê? Foi insano demais, velho. Olha isso! Vocês viram isso, rapaziada? Vocês viram o dano que eu dei, velho? Que isso, cara? Isso que eu não tenho nenhum item de dano. Vamos trazer um item agora? Interessante. Eu não tô tankando. Isso tá ruim, velho. Isso tá me incomodando. Tô tomando dano AP ou AD? Tô tomando dano de torre, velho. Mas tá de boa. Deixa eu ver esse item que ele faz. Ah, beleza. Esse item é perfeito pra gente. Mas será que é o mesmo efeito? Não, não é o mesmo efeito não, cara. Tá ótimo, mano. Vamos trazer a blue build aqui, mano. Cara, vocês viram o dano que eu dei, rapaziada? É insano demais, velho. É porque eu morri porque eu tava mal posicionado, mas eu dei muito dano, cara. Muito dano mesmo. Vamos fazer o seguinte, vamos farmar aqui rapidão. E a gente daqui a pouco fica até... A gente tem chance de solar Baron, velho. É um... Nossa, é um em cada aqui, ó.
Farmar aqui rapidão. Beleza. Vou pegar ali os monstros grandes, que dá bastante stack. Estamos 500 stacks em 20 minutos, tá? E é isso, tá muito forte, mano. Ah, renderam de novo? Rapaziada, então é isso. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like. 500 stacks em 20 minutos. Muito obrigado pela sua avaliação. Deixa o seu like, é muito importante. Se inscreva no canal, que tem vídeo todo dia. Até o próximo vídeo e tchau.